Essa é a Bimeria, E ela tem um conteúdo bem quente lá na Fanfiver! Vai lá ver em fanfiver.com.br Bimeria. Inclusive, muitas fodas assim eu penso, nossa, isso aqui daria um puta de um conteudão, mas foda-se, eu tô vivendo. Uhum, só acho que antes preciso viver. Antes eu preciso viver e depois compartilhar. Você é aquele tipo de mulher que no sexo você vai esquentando uhum. do tipo, vai virando um demônio? Eu acho. Sim. Que no final você tá. Querendo rasgar o cara no meio. Eu acho que eu já assim. sou um demônio antes de começar. Tá, mas já começa intensa? Não, mas demoníaca sempre. Tá, <laughs> já, já a intenção tá lá. É, a é intenção isso. tá lá, sim. Mas você vai evoluindo, seu uhum. sexo ele começa mais. Vai Olha, eu tô eu vai... tô saindo com uma pessoa e ele fala, cara, você tem o poder de me deixar de pau duro em qualquer situação, em qualquer Não. lugar, assim, porque eu sempre mando algum bom dia. É um diferenciado. E não é só nudez é um bom dia safado de verdade, sabe? Me dá um exemplo? É um bom dia, amor. Hoje eu acordei morrendo de vontade de sentir o seu leitinho escorrendo é. na minha boca. Tô com saudades. Meu Beijo. Deus, né? o trabalho vai Nem mandei saco. foto, entendeu? Se o cara trabalha com alguma coisa importante, é. tipo operador, controlador de voo, fodeu. Foda-se se o rapaz estiver instalando fibra da Vivo, tá enchendo da, da escada. É. Aí é perigoso, tem profissões que é perigoso. Sim. Você trabalha você... em escritório, foda-se. Não, a punha é. tá remunerada, <laughs> sai pro banheiro na hora. Ontem... Mas, ah, pode falar, pode falar. Ontem o ontem... gato, eu, na real assim, eu tô brava com o gato porque ele me, me estressou no final de semana. Aí ontem eu estava com uma fantasia de vaquinha, aí ele tava no trabalho e eu liguei pra ele. Eu falei, oi. Olha a minha fantasia. Ele falou, nossa, meu Deus do céu, vaquinha é o meu animal favorito. Ele é indiano. Aí eu falei, mas você não vai ver essa vaquinha tão cedo. E mostrei a minha fantasia e tal, assim. Ele, nossa, o que, que você vai fazer nesse final de semana? Eu falei, não sei, mas ver você que eu não vou. E desliguei. Você não fez isso? Foi sim. Você aguenta um braço inteiro no teu cabo? Calma, que eu tenho um boteco Não, mas aí problema nenhum. Enfiou o meu braço todinho na tua... Clica aí no link e vai lá ver o vídeo que a gente ligou pra uma garota de programa para convencer ela a dar uma dedada no boteco de um velho. Vê tá muito bom.